quero-vos dar os parabéns, primeiro de tudo, pelo espaço que vocês têm aqui. Eu acho que é uma excelente aposta para a região centro, daqui que se faz bem na região centro, para mostrar ao Lisboeta, e não só, e também aos turistas que vêm do nosso próprio país, ou bem como também os turistas estrangeiros, e sei que vocês, nesse aspecto, irão fazer e estão a fazer um excelente trabalho. Quero agradecer ao Nuno e à Ana terem se juntado a esta família. Quero agradecer aos nossos confrados da Real Conferência da Cabra Velha, principalmente também aos nossos confrados, e ao nome do Nuno, cumprimento aos nossos confrados de Lisboa. A chafana é feita com a carne da cabra. Os negalhos são feitos com o bucho e com as tripas da cabra. O Real Provador irá fazer a prova e a certificação deste prato, destes pratos deliciosos. Não dá boa, não sei. Estás? Ó Celeste, que és perita nisto, dá-lhe uma cerdela. Vê lá se tem substância inimiga. Substância inimiga, leia-se banha de porco. Ser entregue por um vice-real de cano o diploma para depois ser colocado num quadro muito bonito e depois iríamos lá fora deixar a placa em como fica a informação a todas as pessoas que passam nesta Bela Zona para saber que este é o primeiro restaurante certificado de Lisboa. Congrega o teu espírito, Coimbra, bala! É Fé Real! Fé Real!